Na rua, na correria, chego em casa, eu não sei se é um pincher ou se é um dálmata. O que vocês acham que é? Henririri. Ali o Jorel. Zaya, pega lá, pega. Pega. Pega o papai aqui, pega. Mostra. Mostra pro papai aqui, mostra. Filha, olha aqui, ó. Mas é linda demais. Vem cá, vem. Olha. O negócio na boca. Não sei pra que isso. Mas é besta. Senta, filho, senta. Senta nada.